A paz e misericórdia, meu querido irmão, minha amada irmã. Abençoada quinta-feira, até aqui o Senhor nos ajudou e a alegria dele sempre será a nossa força. Deus tem algo muito especial para te dizer hoje. Acolha no seu coração. A Bíblia nos diz em 1 João capítulo 5, versículo 14, e esta é a confiança que temos nele, que se pedirmos alguma coisa segundo a sua vontade, ele nos ouve. Filho e filha, pedir, procurar, bater, são três verbos que expressam os nossos desejos e os nossos anseios interiores. Quem pede quer receber, quem procura quer encontrar e quem bate à porta precisa que esta lhe seja aberta. Será que estamos pedindo com ardor e confiança? Ou já nos abatemos devido à espera, devido às dificuldades? E o pior, será que estamos pedindo certo? Todos esses questionamentos são motivações para que possamos nos prostrar diante de Deus, confiantes na sua misericórdia, no seu auxílio. Pedi, procurai e batei, porque assim vos será dado, achado e aberto, nos recomenda Jesus. Com essas palavras, meus irmãos, essas promessas, Jesus nos dá a garantia que os nossos pedidos têm valia diante de Deus. Portanto, pedir, procurar e bater não é apenas uma sugestão de Jesus. É um imperativo, é o que ele nos pede para fazermos. Pedir, procurar e bater é o mesmo que insistir e perseverar com fé na oração. A fé é quem move a nossa oração nessa ação de pedir, buscar e bater. De acordo com o grau da nossa fé, também alimentamos a esperança de que as coisas acontecerão no momento certo. Atrelada ao nosso pedido, à nossa busca, à nossa insistência, precisa estar, porém, a nossa paciência e abandono em Deus. Muitas vezes não temos muita consciência do que pedimos, a quem buscamos e onde batemos. E entendemos que só o fato de pedirmos com fé já é o suficiente para recebermos do Senhor tudo o que reivindicamos. Não paramos para refletir se de fato o que estamos pedindo, procurando e batendo com insistência é ou não um benefício para nós. Somente o Senhor sabe precisamente quais são as nossas reais necessidades. Muitas vezes não recebemos, não encontramos, não alcançamos o que pleiteamos, porque estamos pedindo para o mal. Podemos estar pedindo a Ele algo que na nossa maneira de entender é pão, mas na concepção divina é como uma pedra que irá nos machucar. Por isso, achamos que pedimos peixe e não recebemos nada, porque na realidade estamos pleiteando uma cobra para nos picar. Somos mestres em desejar coisas que nos machucam ou situações das quais sairemos feridos. Porém, Deus nunca nos dará nada que não seja bom para nós. Que pela força do Espírito Santo possamos compreender o que Deus quer nos revelar e que o poder do Santo Evangelho possa perdoar os nossos pecados. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos, pedi e vos será dado, procurai e achareis, batei e a porta vos será aberta.
pois todo aquele que pede, recebe, quem procura, encontra, e a quem bate, a porta será aberta. Quem de vós dá ao filho uma pedra quando ele pede um pão? Ou lhe dá uma cobra quando ele pede um peixe? Ora, se vós que sois maus sabeis dar coisas boas aos vossos filhos, quanto mais vosso Pai que está nos céus dará coisas boas aos que lhe pedirem. Tudo quanto quereis que os outros vos façam, fazei também a eles. Nisto consiste a lei e os profetas. Palavra da nossa salvação. Glórias a vós, Senhor. Irmão e irmã, proclame com muita fé nos comentários: Jesus, eu creio em suas promessas. E dessa forma, queridos irmãos, o nosso coração transborda de alegria, alegria e esperança, pois sabemos que o nosso Pai que está nos céus é bom, misericordioso, mas também é justo. Jesus nos exorta na palavra de hoje que será dado a nós sim o que pedimos, mas também nos ensina a sermos misericordiosos também com o nosso próximo. Tudo quanto quereis que os outros vos façam, fazei também a eles. Para nos dar a entender melhor o que devemos fazer pelos outros, Jesus convida a nos colocarmos no lugar deles, exatamente como ele fez. Para nos amar, assumiu a nossa carne humana. Ele só deseja, meus irmãos, nos conceder graças e bênçãos para nossa felicidade. Na realidade, o que o Pai almeja nos dar é seu Espírito Santo e com ele todas as bênçãos que estão reservadas para nós. O Senhor deseja nos dar a vida em abundância que somente o Espírito Santo pode nos garantir. Portanto, pedir o Espírito Santo e desejar que a vontade de Deus se realize na nossa vida é o melhor que podemos pleitear para nós. Não seremos decepcionados. Pelo contrário, iremos entender que o Senhor tem os planos certos para realizar na nossa vida nas horas certas. Feche um pouquinho os seus olhos. Vou orar por você. Senhor, hoje oro pela sua filha amada, seu filho querido, que não acredita mais que clamar a ti seja o caminho. E muitas vezes essa pessoa clama, mas não vê nenhuma resposta e por isso está desanimando. Que essa palavra, que é fonte de vida, possa fazê-la enxergar o quão bondoso o Senhor é em nossa vida. E que muitas vezes algo não é permitido justamente por nos amar e saber o que é melhor para nós. Obrigada, Senhor, por essa palavra que nos visita e nos alimenta em mais um dia. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos irmãos, compartilhem essa palavra, façam parte da obra do Senhor. Muito obrigada pela sua presença aqui. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja sempre contigo. Até o nosso próximo encontro, se o Senhor assim permitir, que Deus te abençoe.